Fala, pessoal. Seja bem-vindo ao portal Univisutec, unindo você ao conhecimento. Eu sou Cristiano Rodrigues e estarei com vocês nesta série: Cursos de EZCAD para FiberLaser. Obrigado por sua companhia. Vamos para o vídeo. Bom, hoje nós vamos aprender como ajustar o headlight pointer, tá? Que é essa luzinha vermelha que faz a projeção da nossa gravação, tá? Então, primeira coisa que nós vamos fazer, vamos criar um quadrado. Vamos configurar esse quadrado um tamanho de 50 por 50 milímetros e vamos aplicar. Vamos apertar a letra C para centralizar o quadrado no meio da área de gravação. E agora vamos gravar, apertando o F2. Bom, observe que nós fizemos então gravação de um quadrado, tá? Agora vamos apertar a tecla F1 para fazermos a projeção. Observa que as duas não estão sincronizadas, né? Cada uma está em um lugar diferente. A gravação está mais à esquerda, a projeção mais à direita, né? Então nós precisamos fazer que a projeção se encontre com a gravação. Vamos pegar uma régua, tá? E vamos medir aqui. Primeiramente, no X, tá? A gente vai ter aqui um valor aproximado aqui com a régua. 8,9 mm. Isso. Lembrando que para que o laser ande para a esquerda, usando o plano cartesiano como referência, nós temos que usar o valor negativo, né? Temos que subtrair essa medida do valor que tiver no momento, tá? Então vamos dar um stop aqui. Eu sei que eu tenho que tirar 8,9 do valor que eu tenho aqui hoje. Então vamos aqui em Outer e Headlight Pointer. Olha só, em X, offset post x está zerado, né? Então eu preciso colocar menos 8,9. Vamos dar um ok, dar um ok de novo. Vamos apertar F1 para ver o resultado. Praticamente encaixou, tá? Agora vamos fazer o mesmo procedimento no Y, tá? Vamos medir aqui. 4,9. Também vou voltar um pouquinho aqui porque eu acho que o X passou. Então vamos subir um pouco esse valor aqui, tá? Aqui eu vou colocar 0,5 e aqui menos 4,9. Vamos dar OK. Vamos avaliar o resultado. Olha só, já centralizou dentro do quadrado. A única coisa que nós temos que observar agora é que a marcação ficou um pouco maior do que o laser, do que a projeção. Então vamos aumentar um pouco a projeção. Olha só, aqui nessas opções de baixo, eu tenho o tamanho da escala de X e de Y, tá? Então vamos aumentar um décimo aqui. Pronto, vamos dar um OK. Vamos dar OK novamente. E vamos apertar o F1. Legal, a minha projeção ela ficou perfeitamente do mesmo tamanho e no mesmo lugar da minha gravação. Então o ajuste está concluído, tá? Muito bem. Só vou dar uma explicada rapidinho agora para vocês sobre as opções que nós temos aqui de ajuste, tá? Entrando mais uma vez em Outer, Headlight Pointer, tá? A primeira opção, eu determino que a minha projeção vai ter o tamanho e o formato da minha gravação. Olha um exemplo aqui. Vou criar uma letra A.
Vamos aumentar um pouco para ficar mais fácil para a gente visualizar. E vamos colocar aqui no centro aqui para ficar fácil para a gente enxergar também. Bom, se eu for projetar esse A, olha só como é que fica. E vai ficar igualzinho a minha gravação. Deixa eu pegar apenas os selecionados. Vamos projetar o A. Olha só. Então eu tenho a projeção do meu A, como ele vai ser gravado, tá? Agora, vamos lá. Parâmetros, Outer, Headlight Point, tá? Se eu desmarcar essa opção, quando eu apertar F1, ele vai fazer um quadrado do tamanho do A. Tá legal? Então é para isso que serve essa primeira opção, tá? A segunda opção, olha só, Outer, Headlight Point, tá? Vamos ativar as duas novamente, a primeira, e agora vamos ativar a segunda para a gente ver o que vai acontecer, tá bom? Vamos dar OK, vamos dar OK. Quando eu gravar, teoricamente, eu terminei o meu trabalho, tá? Então, a máquina vai ficar em standby. Porém, se eu deixar essa opção agora que a gente ativou marcada, após a gravação, a máquina automaticamente vai ligar novamente a projeção para mim. Olha só, eu vou apertar F2 para gravar o A. E ela já ligou automaticamente a projeção. Vou gravar de novo, ó. Ela vai ligar novamente a projeção. Para que isso? Para caso eu esteja trabalhando com uma produção em série, em sequência, eu não preciso ficar apertando F1 toda hora. Ela já liga automaticamente para mim para que eu troque a peça e coloque a peça na posição correta aqui. Tá bom? Então é isso aí, pessoal. Muito obrigado por assistirem esse vídeo, tá? Eu espero você no próximo vídeo, onde nós vamos aprender um pouco mais sobre o EZCAD. Até a próxima. Tchau, tchau.